Fala rapaziada, beleza? Lumen aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje a gente vai dar adeus ao Baphomet Jr., cara. Esse Baphometzinho aqui, ó. Enjoei dele, cara. Nossa, não aguento mais a rodada de Baphomet. Ele é legalzinho até, né? Maneirinho. Mas hoje chegou um patchzinho novo e a gente vai pegar ele. É isso. Já tô aqui pronto. Já vamos lá no, na nova aba. Chegou uma nova patchzinha pra gente poder pegar. E ela tá como invocação por tempo limitado. Então tem que aproveitar, né? Pra poder tentar garantir ela. Olha como ela é bonita. Mas, né? Tipo, ela tem várias visualizações aqui, ó. Então se você quiser a mais braba, tem que pegar bastante cópia, viu? Acima do oitavo grau aqui ela fica da hora, mano. Tipo, olha como que ela fica. Fica maneira, né? Cara, eu queria, mano. Queria muito ter essa, né? Esse cacique todo. Mas a gente vai tentar pegar ela. Com algum, a gente tem um pouquinho de linha aqui, a gente tem um pouquinho de ticket. Eu vou pelo menos até o garantido da personagem. Né, ó. É 120, né? Ela é garantida, falando nisso? Pede classe S. 1% de probabilidade. Meu amigo. Pera aí, então. Calma lá, mano. Nossa. Descrição. Tá, ela é garantida? Tá, 60% de chance de invocar Juan Juan, a lebre divina. É 60%. Nossa, é 60%? É, então não é garantido, tá? Tipo, e se eu não pegar ela? O que acontece? Pera aí. A garantia de invocação limitada independente das outras invocações. Cara, não... Pera aí, depois ela entra na pool? Não serão adicionados à invocação regular. Caramba, nenhum deles será colocado na pool, mano. Nenhum dos pets novos. Poxa, aí é difícil de pegar aqui, mano. Ó, tem como pegar por moeda, né? Tipo, você tem uma garantia aqui por moedinha. Tem várias cópias dela, né? Pelo visto. Tem uma com 120, ó. Tem os outros também, né? O Pichu aqui, ó. Pichu. E tem o Killing. Vamos lá, né, cara? Vamos tentar, mano. Nossa, é difícil, hein? Bora ver aqui, ó. Que vai dar sorte. Pera aí, com alguma coisa nova. Calma. Não, para. Pichu, catei um já. Nossa, com 5. Pichu, olha que belezinha. Ah, ele é tão fofinho, cara. Eu peguei ele com 5. Beleza, mas ele é A, né? Ele não é o do... É, ela, no caso. Ele não é S. Eu tomei um spoiler, porque você viu que subiu os status aqui, ó. Por ter pet novo. Meu Deus. Espírito... Caramba, o hate tá bom aqui, hein? Cara, o hate tá muito bom, velho. Calma, calma lá. Eu tenho 10 pontos. Então, cada 5 tiros é 10 pontos. Ok, ok. Tá, a gente catou um A, né? Garantido, ó. Zerou de novo ali, ó. Olha lá, mais um novo! Para. Não, para. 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 Meu Deus, cadê os dois? Que lindo. Ah, mano, aí tá aí, né? Vamos falar que eu sou o criador de conteúdo do bagulho, né? Tipo, olha lá, que lindo na conta. Ah, que fofo, mano. Tá, então quando ela vier, a gente vai tomar o spoiler daqueles status, mano. Pai, né, mano? Pai, a gente vai tomar um spoiler. Tá, então... lá não vem nada. Caramba, a gente vai ficar tomando spoiler, velho. É mó ruim isso. Né? Ruinzão, cara. A gente vai tomar spoiler. Quando eu subir os status ali, é ela, tá ligado? Ah, eu quero muito pegar ela. Quero muito, cara. Nossa, quanto fragmento vermelho. Tá, agora acabou nossos tickets. Esses tickets aqui, gente, eu peguei nas ofertas que tinha na loja, tá? Antes de você sair metendo louco aí, ó. Vê se não tem pacotinho na loja, tá ligado? De cupom de pet limitado. Vê se não apareceu na loja aqui, ó. Né, dá umas roletadas na loja. Vê se não aparece aqui também, né? Não sei se aparece aqui. Opa, peraí. Daqui é coisa de acessório. Pode ser que apareça, né? Em algum canto aí do jogo. Esses tickets novos. Não tenho certeza, né? Tipo, fica de olho, cara. Fica de olho. Eu comprei os meus aqui na lojinha. Cadê? E não... Ah, tinha uma promoção aqui, tá ligado? Com os tirinhos. Aí eu fui lá e peguei. Né? Então fica ligado às promoções antes de sair gastando, cara. Vamos ver. Ah, não subiu o status, mano. Paia. Olha lá. Nada. Só mais 5. Poxa. Será que só não garantido? Ah, eu queria muito pegar ela, cara. Queria muito pegar ela. Vambora. Mais 500. É 100 cada tiro, né? É 100, mano. Vamos ver. Nada ainda.
Lembrando que se você for caixar, caixa pela Huawei, hein, rapaziada. A Huawei. Caso você for caixar no jogo, não se esqueça de caixar pela Huawei. Tem vários descontos, várias promoções lá dentro. Você tem cashback nas compras. Tem cupom de desconto para quem for caixar no Ragnarok Origin lá também. Tem um ticketzinho lá, um cupomzinho. Então, se for gastar no Ragnarok, pode ter certeza que a Huawei é o melhor lugar para você caixar. Beleza? Baixa a App Gallery deles. Vou deixar aqui na descrição do vídeo. Baixa por eles. E você caixa por lá, cara. Tipo, melhor lugar. Você vai ter cashback e vai ganhar pontos por gastar pela loja dele. Ó, vamos continuar aqui, ó. Vamos ver. Nada? Nada? Não apareceu os atributos, né? Spoiler. Ai, cara, eu quero muito que apareça os atributos. Não, e pior que se não aparecer, eu posso tomar um... Nossa, cara, pode dar muito ruim também, né? Porque pode acabar aparecendo e ser um S que eu não tenha, mas que não seja ela, tá ligado? Até agora nada. Vamos ver. Bora. Eu tô bem azarado, né? Nossa, tô bem azarado, mano. Não vem nada. Olha isso. Opa. Ah, beleza, mano. Eles têm evolução? Eu acho que não, né? Acho que eles não mudam de aparência. Ah, meu Deus! Apareceu os status. Meu Deus! É ela. Ah, não brinca comigo. Eu não tinha essa arpia. Ah, que sacanagem, cara. Que vacilo. Eu não tinha arpia. Oh, vacila, hein, mano. Cara, vacila, hein. Mas beleza, é um A. Antes do que pegar um S, né, mano. Que eu não queira. Eu quero a pet nova. Vamos ver. Ah, que lindo. Olha, maneiro. Outra cópia dele. Gosto demais, mano. Eu vou até o garantido, hein, rapaziada. Nada ainda. Ai, por favor, sobe os status aqui, cara. Ai, por favor. Ai, que medo. Ai, que medo. Ai, tô passando mal. É, calma. Opa, meu Deus. É agora. É agora. É agora, é ela. Não é ela, Dr. Coruja. Eu também não tinha, então, né. Mais atributo. Ok. Tamo quase batendo a 120 moedas, né. A gente vai poder, tipo, trocar por ela. Mas eu quero muito evoluir ela, tá ligado? Já tem uma evoluçãozinha? Poxa, seria maneiro, mano. Mas tô com muito azar, cara. Nossa, eu tô azarado demais, cara. Olha isso. Olha lá. Vai lá. É olha. Ah, não! Cadê os status? Não! O Senhor da Terra, não. O Senhor da Terra, não, cara. Tiltei, mano. Tiltei. Tiltei, cara. Ah, mano. Não pegamos ela, cara, na primeira volta. Não pegamos ela. Tem como trocar aqui, né? Tipo, ela resgatar, dá pra pegar ela aqui, obviamente a gente vai pegar, né? Aí, ó, já resgata coelho Hua Hua, Huan Huan. A gente precisava de, tipo, duas cópias dela, né? Poder fazer a boa. Pra poder ser maneiro, tá ligado? Mas, ah, né? Tipo, quero muito ela, tá ligado? Quero muito ela. Cara, eu quero muito ela, mano. Queria muito ela. Mas eu queria mais dela, eu queria tipo botar grau 3, vai, pra poder começar a ficar maneiro. Grau 3 seria maneiro, né, mano? Tipo, nossa, cara. Grau 3. Mas tá bom, né? Catamos mais um senhor da terra. Pet muito bom, tá? Tipo, já tem o grau 1 dele. Catamos umas cópias dele aqui, ó. Queria mais cópias dele, ó. Catei cópia do foguinho também. Olha lá, cópia do tigrinho, ó. Isso tudo dá uma força legal pra conta, né, cara? Eles são limitados, né? Tá vendo aqui? Eles têm o LE, né? O Limited Edition. Então, tipo, tudo pet limitado, mano. Maneiro, né, cara? E aí, vocês curtiram? Petzinha nova aí chegou no jogo. Acabamos de pegar ela. Gostei. Vamos upar. Deixar ela no jeito. Eu não sei quão forte eles são comparados aos de rank A, tá ligado? Eu acho que eles são mais fortes que os de A padrão, talvez. Então eu vou upar todos, mano. E botar todos na minha composição. É isso. Vou pegar todos. Vou ver pra que cada um serve. E vou usar eles. É isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Adeus. Adeus. Baphomet Jr. Talvez não, vai. Vou deixar o Baphomet aí. Eu vou tirar alguns flopados daqui. E vou botar aí, os novos. Abraço, rapaziada. Tamo junto. É nóis. A gente vê no próximo vídeo. Falou.